Presidente da República Francisco Guterres Luolo até ele hirakne le husine discurso para comemoração do National Veteranos Nien badatolo nebe halau ya palácio governo terçane. Se festar o atete em relógio histórico, né? Importante lhe o Magdimoro Ansira, lhe usar a sanfonsira tem que a cruz não dignifica a luta no sacrifício, veterano ser nem para Timor-Leste na independência. Presidente da República mostrou mensagem para o Conselho Estado a total atenção para o ponto importante de todo o Hanessan, para a história combatente sirenia, ajuda o cidadão Timor-Ansira respeita para a Constituição RTL, não ajuda o governo a desenvolver turismo histórico. Oi, a fato histórico da Neha, o uso para o tonto. A grupo a memória o todo nian, feto no mane. Tamba lista rohan laek, hau teme deit narambalo. Presidente Nicolau Lobato, Rosa Muki, Borja da Costa, Maria Capó, Vicente Sahe, Soi Mali, Maria Goretti Joaquim, Rodo Rancadala, Sabalai, David Alex, Nonino Poli Santana. O povo no estado de Marreste Nganaran, hoto hako hako, tua família o todo, me vê lá com malo que a luta da libertação nacional. E agora hoje, ao acarafor reconhecimento especial ida, o fundador do movimento Ucuracitá na Unidade Nacional, me desenho Orizela, Dr. Maria Alcatiri, no Dr. Ramos Horta, no nosso líder principal na reorganização da luta da libertação nacional, e em 1981, comandante das falecidas, Sr. Kayala Sanana Guzmán. O Estado de Timor-Leste em Anaran, ao atual nosso reconhecimento voto a combatentes de libertação nacional, feito no Mane, conhecido, não desconhecido, será, deve contribuir e usar a loquica voto e a frente armada clandestina no externa diplomata. Atual nosso agradecimento para a solidariedade internacional, deve itacimo usar Portugal, não usar Moçambique, Angola, não usar colônia portuguesa, será, e a África, usar governo balo, partidos políticos. Organização não governamental, no cidadão Sira e o mundo toma. O Rússio todo tem contribuição, mas que está mandando o Curracicali. Há muito que está sem luta na FATI, para o futuro dia que vai ter uma nova Iwan Sira. E aí tem a Timor-Leste livre, não independente. Viva a solidariedade internacional, viva veteranos, viva o povo jovem Timor-Leste. Participa e a comemoração do National Veterano, né? Líder Sira, o seu órgão soberano HAD, membro do parlamento no governo, diplomata Sira, veterano Sira, o seu município, San Oresin Rua, incluirá eu, no entidade Sira Seluc, Lolita Cabral, Tito Livio, GMN.